Saudações, quem fala com vocês é o Phil. E galera, bora começar uma nova série. Zeno, já faz um tempinho que eu tava querendo trazer pro canal. O Bat Games, ele terminou a série dele recentemente. Não vi nenhum vídeo pra não tomar spoiler. E bora começar esse jogo aqui. Mas eu já vou avisando. Esse jogo é pra maior de 18 anos. Tem cenas grotescas. Tem canibalismo, tem sangue. Então, se você não aguenta, por favor, saia do vídeo, cara. Se você é menor de idade, saia do vídeo também. E bora começar, você foi avisado. Aqui, ó. Você quer ver cena grotesca? Eu vou colocar aqui sim. Esse jogo vai ter cena grotesca, vai ter sangue. Se você não aguenta, saia do vídeo. Por favor, escolha o nível de dificuldade de perseguições. Zero. O perseguidor só aparece na primeira vez. Um, baixa. Dois, alta. Vou colocar dois, alta. Foda-se. Aí, por favor, não jogue se estiver com uns 15 anos ou menos, devido aos conteúdos acima. O jogo é fictício. Ah, enfim. Tá aí. Opa. Abaixando. E rapaz, sou um assassino. No momento, no instante que matei as pessoas, o sangue delas contaminou minhas mãos. O cheiro de ferro alcançou meu nariz. Eu matei pessoas. Isso é um fato que eu não posso ser mudado. Isso é um fato que não pode ser mudado, né? Não fui forçado por ninguém. Não foi culpa de ninguém. Foi algo que eu escolhi porque quis. Essa é a única prova de quem eu sou. Então eu não vou me arrepender. Sou um assassino. Ótimo. Ele pega um cineasta, assim, tá ligado? Ele é assassino. Isso é um homem ou uma mulher? Eu não consigo identificar, cara. Onde eu estou? Não lembro de nada. Nem do meu nome, nem de nada. Nadinha. Aquilo ali não é outro cara? Então você é um cara, ok. Ei, você! Acorda, vagabundo! Hã? Onde eu estou? Você também não lembra? Inútil. Quem é você? Como eu vou saber? Também não lembro de nada, nem meu nome, nem meu passado. Hã? O que tá acontecendo? Ah, tanto faz. A gente precisa se mandar. Ok. Essa música tá um pouco alta, deixa eu. Ah, legal, não tem opção de mudar. Pera aí, rapidinho. É, a música vai ter que ficar por isso mesmo. Parece que não tem como diminuir. Não tem nem opção de configuração. Olha o jogo bom, hein? Beleza. Notificação para todos os supervisores. Ponto de atenção. Quando saírem dessa sala, façam eles trabalharem em pares. Juntem os dois com as algemas que deixamos na sala para restringir seus movimentos. Assim, eles vão precisar se mover com cuidado. Ok. Que é agradável. O que é isso? Algema, você é burro? Já é normal. Mozart. A parte inteira está preta. Não dá pra ver nada claramente. Tá cheio de palavras que parecem ter sido rabiscadas. É difícil ler. Cortar a carne. Passar a mão nas entranhas. Elas são tão quentes. É isso. O calor dos seres humanos. Vou matá-lo para que ele... Eca, que isso? Que nojo. Quem escreveu? Tá nojento que não quero ver. Vamos trancá-lo aqui. É o... De... A maioria dos... Responderam. Por isso lhe deram o nome de... Tá tudo preto. Uma rachadura. Ei, isso não vai cair? Que? Não dá pra entrar. Opa, não dá pra abrir.
que tá acontecendo? Me deixa sair! Não está funcionando. Vamos explorar um pouco mais. Talvez encontremos alguma coisa. Não temos escolha. É? Cama? A cama. Não. Vem, hein? Tá, esse aqui eu já vi. Me deixa sair! Não deu certo. Me deixa sair! O que é isso? Algemas adquiridas. Agora ele pega, filha da mãe. Algemas? Pra que a gente vai usar isso? Não sei, mas não é como se tivéssemos muita escolha. Não vamos ficar levar com a gente. Não mesmo. Ah. Quando sair dessa sala, faça esse trabalho junto em pares. Algemas. Que? Por que você botou as algemas? Ah, é que... Sem essa, tira isso agora, arrombado. Não tem chaves. Ah, sério, você quer morrer? O manual ali dizia que precisávamos trabalhar em pares, algemados. Aí eu pensei, e se a gente fizer isso para abrir a porta? Se não for isso, eu vou te bater tão forte. Hã? Abriu. O que tá acontecendo? Bom, vamos sair. Hum? O que é isso? O Ricos? Aqui, Baeno, idade 24, estudou no exterior da Universidade XXX. É especializado em psiquiatria. Foi o primeiro que estudou no Japão, no entanto... Blá, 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 blá. Ok. 18 anos. Haru Tsugino matou mais de 20 pessoas, incluindo os próprios pais. A irmã... Como que é? A irmã e conhecidos está agora sendo... Blá, blá, blá. Tem o meu e o seu, Sugino-kun. O seu tá tão preto que quase não dá pra ler nada. Hein? Kun é o caralho, que nojo! Ah, desculpa. Que diabos é isso? Bom, são pistas. Já que não conseguimos lembrar de nada, melhor levar isso. Clicos adquiridos. Você pode ver os itens que tem o novo... Opa, que tem de novo... Se ou selecionar em item no menu. Ok. Agora a gente tá algemado. Então é Maeno e... Sugino. Ok. Eu pensei que fosse uma janela, mas é só a decoração na parede. Tem até a luz vindo dela. Parece uma janela mesmo. Não dá pra ver o exterior. É. E aqui? Droga, não dá pra abrir esse também? Deve ter algum mecanismo pra abrir. Igual fizemos antes. Vamos procurar. Que é isso? Diz que é um idante. Ele não sabe ler? É. Um buraco aqui. Está trancado. Não tem chaves aqui? Acho que não. Coloquei o nível da perseguição no alto, né? É, que bacana. Ah, tem um negócio aqui. Chave da sala de guarda. Ok. Aquele cara é folgado demais. Ele deixou a chave num lugar muito óbvio. Ele fica dizendo que tenho medo. Então eu vou levar ela comigo. Medo do quê? Ele só dorme o dia todo! Romance... Livro escrito em inglês. Os assassinatos da rua Morgue. Você consegue ler isso? Um pouquinho. Tem romance na estante. Romances. Ok. A música parou. Ah não, não parou. Tem como salvar aqui? Tem. Vou salvar. Porque tem perseguição, né? Ah, a chave que encontramos parece encaixar aqui. Essa sala parece meio diferente das outras, de certa forma.
Sim, tipo, tá bem arrumada. As chaves para aquele portão estão aqui. As chaves para aquele portão estão aqui? Não sei, vamos descobrir. Droga! Por que isso aconteceu? Tranquei a sala e escondi a chave no lugar de sempre. Eu não vou conseguir entrar no meu quarto. Tá tudo bem. Vai ficar tudo bem. Eu estou bem. Tá tudo bem. Tá tudo bem. O que aconteceu? Ei, Tsugino-kun, o que você acha? Ah, parou, parou. Que nojo. Me chame só de Tsugino. Ah, desculpa. O que você acha, Tsugino? Ah, não é a mesma letra da coisa que encontramos na sala de antes. Verdade, comparando as duas. Ok. A flor murchou. Tá toda seca? Quanto tempo será que tá aqui? Tempo bastante pra murchar. Obviamente. Tapete, tem alguma coisa debaixo do tapete? Tem alguma coisa dentro. Chave da sala especial. Quinta A adquirida. Ah, deve ser a chave daquele portão. Vamos. Perseguição vai começar agora, quer ver? Vambora! Sim. Um é entusiasmado e outro é... mais quietinho, tá ligado? Vai estar estancado. Eu já vi essa sala aqui no vídeo do Robart. E tem perseguição. Por que tem pelúcias aqui? Fofas. Tá. Ok. Salva de novo. Como falei, eu já vi que tem perseguição. Sangue? Tem um cheiro muito forte vindo dessa sala. Não quero entrar. Como não? Você é um assassino, burro. Convém aqui? Não. É aqui. Hã? O que é isso? Chave quebrada direita adquirida. Hã? Parece que foi quebrada ao meio. Precisamos da outra metade para montar a chave. Vamos procurar o quê? Ok. Ah, não tá aberto. Tem uma fechadura no centro. É um cadeado. Uma chave de novo? Cacete! O que é isso? As pessoas... todo mundo mortas no chão. O que aconteceu aqui? Por que estamos nesse lugar? O que está acontecendo? Me responda! Me deixa sair! Se acalme. Primeiro, vamos dar uma olhada para ver se é alguém vivo, ok? Se for o caso, podemos acabar descobrindo o que aconteceu. Além disso... se for uma armadilha de alguém, é provável que o criminoso ainda seja escondido. Não é perigoso ficar gritando assim? Faz sentido. Parece um idiota. Vamos logo investigar, Maina. Ok. Parece que seu rosto foi arrancado. Você não se move e está com uma aparência terrível. Credo, mano. Uma criança, isso? Ah, ainda era uma criança. Salva. A barriga está rasgada em forma de cruz. É um órgão. Os órgãos internos estão fora retirados. Opa! Os órgãos internos foram retirados. Tem alguma coisa aqui? Vai ser alguém aqui? Deve ser minha imaginação. O que é isso? Tenho cola. Finalmente posso consertar meus óculos que quebraram. Posso escrever um mediário. Não tenho certeza do que aconteceu, mas seja uma coisa. Se continuarmos assim, vamos todos morrer eventualmente. Não visto minhas roupas monásticas já faz tempo. Saudades. Me lembro de quando minha esposa me deu essa roupa antes de eu ir embora. Vou dar o meu melhor aqui. É muito cedo para desistir. Mas se eu morrer aqui, pelo menos queria ver minha família de novo. Que pena. O que aconteceu? Parece que os órgãos internos foram arrancados. Ele tem sangue nas mãos, como se estivesse tentando parar o sangramento. Nossa, mas sim os órgãos internos? Meu Deus.
Tá, não tem nada aqui. Moleque, eu vou salvar de novo, véi. Eu sou horrível em perseguição em jogos de RPG Maker. Senhor padre! Cola adquirida. Pra que eu quero colar? Tá, beleza. Passa secreta aqui? Claro que não. Última sala, eu acho. Opa, tem um negócio aqui. Tem alguma coisa no chão. Chave quebrada de esquerda. Cheirei tanto sangue que estou começando a ficar tonto. Tá tudo bem? Você não pode perguntar isso? Vou te matar. Tem uma sala no lado oposto do corredor que ainda está limpa. Vamos descansar lá se tiver uma cama limpa. Ah, não aguento mais ver sangue. A sala no corredor que tá limpa? Tem? Não, que eu saiba, tá tudo sujo. Aquela ali tem o cara ali, né? O cara... que morreu com a cola lá. Ok, vamos usar a cola. Chave da sala normal, quinta A adquirida. Ah, foram colados perfeitamente. Agora podemos continuar. Tô com um pressentimento ruim. Eu também, por isso que eu vou salvar. Cadê? Ah, tô aqui. Parou o quê? Por que parou a música? Volta. Qual é desse lugar? Vai ter muitas referências. É um arquivo? O que seria isso, cacete? Ah. Sem perseguição, né? Sem perseguição. Ótimo. Ah, parece que eu sou obrigado a vir aqui. Essa chave. Hã? Diz que é da sala especial do quinto andar. Então estamos no quinto andar do subsolo? Tipo, não vimos o lado de fora até agora. E tá bem silencioso. Se estivéssemos na superfície, seria bem mais barulhento. Mas quinto andar pra baixo é bem fundo. Um monte de gente morreu aqui e ninguém ouvia eles gritando. Alguém já deveria ter chamado a polícia ou algo assim. O que tá rolando? Como eles morreram? Será que fizeram alguma arma para matar várias pessoas de uma vez? Ou foi algum plano organizado? Mas por quê? E por que a gente tá vivo ainda? Que medo, não tô entendendo nada. De qualquer forma, vamos. Eu estou com medo de saber o que mais pode aparecer. Sim, eu também quero me livrar dessas algemas logo. Ih, rapaz. Hã? Também não é a saída? A chave diz quinto andar, então deve ser o quarto andar do subsolo. Droga, me deixa sair, não quero ficar aqui. Ei, espera, não faça isso, Sugino. Estamos algemados. Ah, foi mal. Vamos procurar logo uma saída. Ih, rapaz. Não se mexe, é um cadáver? Não sei, parece que não tá respirando. Por que só tem um cara aqui? Além disso, olha o portão fechado. Eu vi esse cara na thumb do robot. Fique tranquilo, já abrimos dois portões, vamos abrir esse também. Você sempre é tão otimista. Mas beleza, não podemos fazer mais nada mesmo? Vamos tentar abrir isso. Ah, esse cara vai vir atrás de mim, eu tenho certeza. Ele vai levantar, vai vir atrás de mim, eu tenho certeza absoluta. Vamos vir pra cá. Ah, não. Ah, tá. Achei que ia acontecer alguma coisa. O que é isso aqui? Nossa, a música parou do nada, credo. Credo, mano. Ah, tem comentário no feminino também. Ah, seu, esse é o banheiro feminino? Mas...
Mas pode ter uma pista aqui, temos que investigar tudo. Verdade. Uma pista? É, rapaz. Trancada? É, uma máquina. Parece um leitor de cartão. Será que podemos passar cartões aqui para resolver o problema? Não sei, parece que ali é lugar de comer, né? Feitório. Manaus do Supervisor, sobre a entrevista. Por padrão, o horário da entrevista é 10 da manhã às 2 da tarde. Mas em circunstâncias especiais, a entrevista também pode ocorrer das 5 da tarde às 6 da tarde. O formulário tem que ser entregue às 3 da tarde. Hã? Lista de entrevistados. Geral Takahiro, Hidetaka Kitakazawa, Haru Tsugino, que é ele. Como é que é? Fukikoshi Hiroshi, Mukiwaki Mitsuhiro, Koichi An, Kawashima Hiroshi. Ué, tem dois Hiroshi? Yagi Akihiko. Akihiro, sei lá. Tem o meu nome? Sim, Tsugino, você já esteve aqui? Lembra de alguma coisa? Nada. Mas esse lugar é pra entrevistados. Mas esse lugar é pra entrevistas. Por que eles precisam dessas divisórias? Tem alguma coisa brilhando ali, mas não consigo alcançar. Então tem como passar por esse buraco e pegar? Que buraco? Ah tá, o buraco da entrevista de preso. Será que a gente pode passar aqui? Ué, achei que ia ser a mesma sala. Tá, tem um globo. Ah, esse cinto tá amarrado à esteira. Pode ser usado pra pegar aquela chave, né? Verdade, vamos usar. Cinto? Cara, eu sinto muito, mas... Desculpa. Vamos tentar pegar, né? Podemos usar o item. Ele usa automaticamente. Esse cinto pode funcionar, né? Ah, vejamos. Ah, não dá, é muito pequeno. Parece que também precisamos de algo para esticar o cinto e algo para pegar a chave. Ok. Ah, tá fechada. Ah, tem algo preso nela. Zelador das chaves dessa semana. Não esqueça de trancar as portas. O Atabe mirrou. O que isso significa? Acho que o zelador seria a pessoa que tem a chave para essa sala, né? Ele não vai estar mais no chão, não é? Vamos bater uma aposta? Não, ele tá aqui. Ok. Salva. Que sala é essa? E o que é essa bagunça? Contato de trabalho. De acordo com as instruções dos superiores, as escadas para o terceiro e quarto andares precisam ser abertas e fechadas de um jeito especial. De qualquer forma, é só colocar a carne numa balança. Ué, mas não é qualquer carne. Não. Melhor parar de ficar xeretando. A carne está na cozinha. Eu preciso de permissão dos superiores para abrir ela e também para pegar a carne do cozinheiro. Você quer balança? Parece que sim. Ok. Mano, esse cara vai levantar, eu tenho certeza, velho. Balcão de recepção. Horário de abertura da biblioteca, 18h15 a 16h21. Recentemente a perda de cartão de saúde está aumentando. Pessoal, tome mais cuidado. Peço seu pedido seu? Se for um paciente, por favor, contate a funcionária China. Se for um trabalhador, por favor, contate o funcionário Tomizawa. Cartões? Diz para os pacientes e para os funcionários. Parece que todo mundo tem um. Ah, a gente também? Ah, não sei. O livro chamado Voz da Solidão.
ainda tem muitas pessoas que devolvem livros com algo dentro deles hoje em dia. Quase dizem que tem gente que faz isso para tocar a carta secretamente com alguém. Mas por que tinha uma chave presa no livro no outro dia? Melhor colocar um aviso para não fazerem isso. Ok. Um livro chamado A Cor da Verdade e do Arrependimento. Registro de empréstimo de livro. Kaneda Tetsuo, ela se foi. Yamagami Yuko, doença no massacre. Tá aí os nomes dos livros. Vou ficar lendo, não? Ué. Tá. Isso é. O zelador das chaves. Ok, parece que eu perdi uma informação aí. Ou eu já esqueci, eu sou burro, né? Fui chamado jantar. Fui chamado ela se foi. Doença num massacre. Recomendação. Como é que é? Recomendação de carne humana. Caçador de famílias. Noite de morango. Isso aqui não tem. Voz da solidão. Casa preta. Livro chamado Nie no Yokai. Yokai, esse aqui é demônio, hein? Esse livro foi pego emprestado pelo usador Watabe Miho. Olhe bem, tem uma coisa no livro. Chave da sala dos funcionários adquirida. Onde fica a sala dos funcionários? O lugar onde anota o zelador das chaves está? Ok, agora vou salvar que o cara vai vir atrás de mim, tem certeza? Não, ainda tá aqui. Meu Deus. A chave que encontramos pode ser usada aqui, né? Abriu. Demorou. Ih, rapaz, é uma travada. Eita, o que é com essas mesas? A atmosfera é diferente das salas anteriores. Essa organização, alguém trabalhava aqui? Não sei. Eu não sei. Ah, está fazendo um som de win win. Tem cuidado para não destruir coisas importantes por engano. Ótimo. Tá, galera, mas esse vídeo está ficando por aqui. Obrigado a todo mundo que assistiu. Por favor, não esquece de deixar o like, compartilhe com um amigo seu. Se inscreve e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Daqui a pouco eu volto com mais. É isso. Falou!